Militante dos partidos selo continua besikang ba partido Senarte hode reforsa e eleição parlamentar e hundua ruang lure sintolo. Dadang ne partido politiko sira hahu halo konsolidasaun e fatin-fatin hode bele dada militante sira atu a forsa tan partido. Estrutura partido Senarte zona Veracruz halo konsolidasaun ba militante no simpatizante sira nu dar preparasaun ba eleição parlamentar tinanem. E a consolidação ne simos a filiação hos militante partido Balun ne be hakarak apoio partido Sinerte ne be lidera hos Kairala Sanus Mau. Hau bos ni hau partido Retelin mes hau karak afia mai Sinerte tam na hobizang de ne be maturan ke nawari governo ne be makinang batinang hawari hau sente governo de ba partido Sinerte ne be mak lidera hos Mansanana i de ne mak loj de ne mema que dia que bem que tarir o desenvolvimento será de agora ia itania na sala ainda né bem obras né bem com chana na né durante né com chana na u durante né bem com chana na u obras né que ia agora ele também how how tar filha ba fortalecer né bem o que realidade será mais real na realidade será mais real mas lá com chana na né u e tarir durante né Mochana na Belhal Estrada, na Bemaca, Diaco, Povo Ruto, Leite Cidade, Aeroporto, Porto, na Bemaca, agora ia Tibar, nem obras Mochana na Bemaca. E da Nemaca, ao mudar apoiantes ao seu partido fraterno, ao cara que a filha do Nemaca, a filha me põe a representar, ao seu maior e ama 115 pessoas para me apoiar Mochana. Secretário-Geral Partido Senarte, Francisco Calbo Adelay, nebe simu afiliante sira, husu atukrina Fatin Dame, tira orientação presidente Partido Senarte, Kairala Sanan Guzmán. Abonano mo sa meno ba ito hututu, ia itenezo na hene, ulu keras to agora, ita hututu, kria na fati estabilidade, akmate kiha idida ni uman, adomi malu, Adomi usum malara, vizinho, maluk sira hututu, por sesenum sa saidir, ita hututu adomi malu. Tamba senerte, partido ba ema hutu, avonana mos maka domi, domi maka avonana. Neme, ida neme hamon ameno ba ita bol sira. Yang taibese agora menamutla, 70%, nantang dia. Depois, o parlamento da Mago Forte vai estar a dia raio de onde dia e estão todos serviço para o povo. Legal? Lembra que está a lua? Cria estabilidade, Hagmate e Fati. Enquanto militante em Beafilia, o seu partido Selukne organiza o ciclismo está no partido Senate e a sua memória, posto administrativo Veracruz, município de Lim. Jimmy Fernandes, GMN.